Bom dia a todos, nossas autoridades da nomeada, professores, diretores aqui presentes e os nossos alunos. Quando a gente, às vezes, fala em Semana da Pátria, eu acredito que nós deveríamos ter o mês da Pátria, o ano da Pátria, e todos os dias nós teríamos que ser patriota, defender a nossa bandeira, o nosso país. Eu acredito que de uma forma unida, defendendo a nossa pátria, vivendo ela todos os dias, o mundo é outro. As pessoas são outras. Agora, digo a vocês, estamos comemorando a Semana da Pátria. Muito bom, muito bonito. É claro que é uma doutrina muito boa para cada ser humano, mas se a gente vivesse mais unido e defendendo a nossa bandeira todos os dias, a gente seria bem mais forte. E acredito que dentro desse simbolismo que nós temos aí durante uma semana, alguns dias de dedicação, principalmente aos nossos alunos, né, que chega nesse período, é claro que tem uma tarefa um pouco maior, um compromisso, e consegue relembrar e ativar a memória da nossa pátria. Porque, digo a vocês, que a memória de um país e a escola é a maior referência na vida de cada cidadão. Isso nós podemos ter certeza, que o cidadão que defende o seu país de um incidente, principalmente um país bonito, rico igual o nosso, teríamos que valorizar um pouco mais até, um pouco mais de que forma? Se unindo e dando valor do que nós temos, na riqueza do nosso ser humano, na dedicação que cada um tem para servir o próximo. Porque o ser humano que é ser humano, ele também vê um outro ser humano como ele. Como a Meire dizia agora há pouco, é claro que homenageando nossos professores, diretores, que mesmo com toda essa dificuldade de tentar transportar o ensino, mas se esforçaram, se dedicaram e manteram a nossa educação em pé, firme. Então, isso é muito importante a gente imaginar o quanto que o ser humano se esforça pensando no outro ser humano. E é nesse formato que eu tenho certeza que nós seremos muito mais humanos e muito mais justos para o outro. E com essa união, gente, digo a cada um de vocês, se Deus quiser, e o nosso país, como tem tantas pessoas e boa vontade, vamos vencer todos os obstáculos que nele existem. Que é claro que nós sabemos que temos muito, mas pode ter certeza que Deus vai nos capacitar para resolver todos os obstáculos da melhor forma possível. Isso dentro de uma gestão pública, é claro que nós estamos se dedicando o mais que podemos. Eu na condição de vice-prefeito, o Lauro na condição de prefeito, toda a nossa equipe administrativa se empenhamos todos os dias para tentar encontrar soluções para os problemas que existem. Mas não é tentar, nós temos que encontrar a solução. E tenho certeza que quem tem Deus como referência na sua vida,